3, 2, 1. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui do Ateliê Arte e Coisas. Projeto inédito hoje e presença inédita da Carol, pra quem não conhece. Oi pessoal. Essa é a Carol. Ela tá com muita vergonha, mas a Carol tá aqui hoje de folga do trabalho dela, de um dos de vários trabalhos dela. E ela vai me ajudar aqui lendo os comentários de vocês, então mandem muitos recadinhos. Que eu vou ficar mais livre para fazer o nosso projeto de hoje. E ela vai ler também o pessoal do Instagram. Então, quem estiver entrando pelo Instagram também, vai falando pra gente se tá ok a imagem, se tá tudo certinho aí, som, pra gente ir fazendo e chegando de uma maneira bem legal esse vídeo pra vocês, tá bom? Eu vou apresentar aqui... Ah, deixa eu colocar aqui que eu acho que não... Que a Carolina não tá sabendo mexer no Facebook, mas... Vou colocar aqui... Já tô vendo aqui, Vilani, boa noite, Tati, boa noite. E aí a Carol vai falando ao longo da nossa live aí, quem for chegando, que eu quero só saber a nossa lista de chamada. Enquanto o pessoal vai entrando, eu vou aproveitar para mostrar quatro projetos para vocês que não foram feitos em lives aqui do Ateliê de Coisas, mas foram feitos por mim e tem vídeo no IGTV ou live salvo em outras páginas. Duas empresas que eu sou parceira. Então, lá na página da Faça Fácil Academy e também na página da My Memories, certo? Então, eu vou pedir para o Gui colocar na câmera 2 aqui e aí eu vou mostrar para vocês esses projetinhos. Esse daqui, por exemplo, é um porta-retrato que eu fiz num vídeo acelerado que tem 3 minutinhos lá na Faça Fácil Academy. Então, quem não segue essa página, vale super a pena ir lá dar uma olhadinha. Técnicas bem legais que você pode aplicar nesse modelo ou em outro, certo? Vou mostrar aqui pra vocês, porque nem todo mundo às vezes acompanha. Deixa eu colocar aqui. Esse daqui também fez o maior sucesso, um bem-vindo de shakebox. Então, tem um bastidor aqui na estrutura e um pule. E aí eu fiz aqui uma montagem, ó. Vídeo acelerado também lá na página da Faça Fácil Academy, certo? Próximo projetinho, então, quando o pessoal vai chegando. Esse saiu essa semana, uma bandeja muito simples, que vem já com puxador aqui de metal, ó, gente. Tá dando pra ver se tá? Tá. Feita com um coador de café em formato de mosaico, aqui, ó. Né? Bem legalzinha. Tudo a ver com o tema. E uma decoupagem aqui, um scrap decor com papel da LitoArte maravilhoso. Então, lá na página também da Faça Fácil Academy, certo? Projetinho também. E aí, por último, live que rolou lá na página da My Memories, a Invasão. Todas as terças-feiras acontece lá na página da My Memories, a Invasão, da DTs. E eu tive o prazer de participar essa semana e fiz esse quadrinho. Qualidade baixa. Deixa eu ver. Ele tá no 3G, então. Coloca no Wi-Fi. Oh, meu Deus. Peraí, pessoal, um minutinho. Um minutinho. Não, tá ok. Tá ok. Vamos ver aqui. Meu Deus. Vem, Guilherme, você tem que aparecer na live também. Vem dar uma olhada enquanto eu mostro o pessoal aqui do Facebook. Pera aí, pessoal, do Instagram, um minutinho. Então, quadrinho super fofo. Feito com as flores aqui de papel que a gente fez ao vivo, uma aula bem gostosa com 50 minutos e várias dicas, ó, utilizei aqui a lateral do Fuan e encapei também, então bem facinho, espero que vocês curtam aí e façam. Pintei também a moldura com pastinha satiné, então é isso, certo? Projetinho mais um projetinho fofinho pra vocês. Enquanto o Gui resolve a questão ali do Instagram, nós vamos aqui, começando o nosso projetinho, vou deixar aqui a nossa peça, os nossos papéis que eu coloquei aqui, que a gente vai usar, vou mostrar tudo que vai nesse kit pra vocês. Deu certo, Gui? Guilherme querendo me derrubar na minha participação. Mas tava errado? Não sei, parece que voltou... Ah, meu Deus, coitada da labirintite das pessoas. Labirintite das pessoas aqui do Insta. Foi. Tá, aí você vê certinho. Tá. Bom, então vamos lá. Peça de hoje, então, é uma gavetinha super fofa aqui. Já deixei algumas partes adiantadas.
E a gente vai fazer o nosso revestimento. A gente vai colocar pezinho aqui. Vai utilizar um produto que é lançamento da True Colors, que é a textura fácil. Eu fiz um teste aqui embaixo. Eu amei o produto, então tá bem legal. E a gente vai fazer mais um shake box. Fiz totalmente inspirado na coleção da Daia, que tem um violino. Pra quem não conhece, essa coleção da Daia, que é em parceria com a Lituarte, tem os cardzinhos e na folha tem um violino. Então, como a gente tem um shake box de alumínio, de violino, a gente vai colocar aqui na nossa tampa, certo? Então, a gente vai começar com a pintura e aí a gente depois vai fazendo os elementos para decorar. Vai ter florzinha nova, olha que charme essa florzinha que a gente vai fazer juntos. Mostra aqui. Olha que gracinha, certo? Então, é isso. Quem tá aí, Carol? Me fala quem são as pessoas que estão aí. Olha, aqui no Face. Ai, senhor. Não tem uma habilidade. Não temos uma habilidade, gente. Olha lá, tá aprendendo ali. Aqui, tá. Tá, Cléo. Cléozinha, super beijo, meu amor. Tá, Tatiane Duarte. Tati também, um beijo. Thaís. Thaís? Lauren. Lauren, super beijo, meu bem. Lucirene. Lu, super beijo. Lu, não te vi na live da Virane, ela perguntou quem eu era. Ah, Carol é minha irmã, gente. Vocês estão achando a gente parecida? Tem gente que acha que nós somos gêmeas. Gêmeas. Pasmem. Pasmem. Ah, eu passei aqui, mas eu tinha passado em tudo. Marlene. Marlene Gomes. Marlene, deixa eu ver. Marlene Borges. Super beijo, seja bem-vinda, meu amor. Pai. Ah, que bom. Auri. Aurizinha, beijo, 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 beijo. Sim, e aqui no Instagram, que eu sou fã de Instagram, né? É, a Carolina não tem Face, por isso que ela tá com essa dificuldade. É, não sei mexer direito. Tem Flávia, Elisângela. Beijo, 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 sejam bem-vindas. Ju, Rosa Chagas, Redantas. Um beijo, beijo, beijo. Olha, gente. Bruxa, até o Rodrigo assistindo. Isso, Rodrigo. Isso mesmo, aprenda. Para eu ter mais convidados para trazer para cá. Vamos começar então, gente? Olha só. Eu coloquei aqui o betume, mas que doidinha, que eu já tinha passado em tudo. Vou mostrar para vocês então onde eu preparei com o betume de sempre, aquele que a gente usa, é um pouco diluidinho com a água. Borda da nossa gaveta. Parte externa aqui da nossa gaveta inteira, toda essa parte aqui que não vai papel. A parte interna a gente vai revestir com papel de scrapbook. E essa frente toda a gente vai revestir com papel de scrapbook. Então, só passei e lixei, deixei bem lixadinho. Quem não gosta da bordinha aparecendo, pode passar mais uma camada de demão. Mas quem, não, quem gosta, que nem eu, pode deixar, a gente vai deixar aqui de lado. Nessa peça aqui, na parte do onde encaixa a gaveta, eu passei lá dentro uma camada e passei embaixo também. Lixei bem lixadinho e passei aqui também em volta, ó. Só não passei no tampão onde vai o papel. Então, aqui onde vai o papel, eu nem me preocupei, certo? Aqui, ó, tão vendo que eu deixei uma parte com o betume pra vocês? E daí que eu vou fazer? Agora eu vou fazer essa técnica aqui. Olha que legal esse madrepérola com esse envelhecido. Tá dando pra ver bem aí na imagem? Aqui então, no Insta ainda não. Ó, olha que legal essa técnica que a gente vai fazer. Então, a gente passou o betume e agora a gente vai passar uma camada, bem assim, ralinha, vamos dizer, do rosa chiffon. Tinta acrílica da True Colors, que tem uma cobertura maravilhosa, a gente vai passar uma camadinha, certo? Pra quem perdeu a live da tarde, que não viu o lançamento da Condor também, super publis aqui, pincel ergonômico que já tem aqui no Ateliê Arte Coisas, tanto na loja física como no nosso site. Pincelzinho chato, que é ótimo para esse tipo de pintura. Então, ó, a gente vai molhar aqui, eu já deixei os dois lados prontos, mas eu vou fazer aqui com vocês. Vai molhando na água. Eu vou refazer nota aqui, mas eu vou pegando no baldinho, não tem nada. Tá aqui, ó. Tá? Tá. Obrigada. Vou borrifando um pouquinho, porque eu não quero cobrir, gente. Eu quero dar essa ideia de envelhecido. Então, ó, eu vou passando aqui. E vou cobrindo. Falem pra gente se tem alguém aqui que é nova por aqui, que nunca assistiu tem. As nossas lives. A Nair Rocha. Ela já colocou aqui, primeira vez aqui. Nair, seja muito bem-vinda. Todas as quintas-feiras tem live aqui na página do Ateliê Arte Coisas. Às 14 horas, com uma convidada, sempre. E às 19 horas, eu sempre faço algum projeto, mostrando algum lançamento, mostrando algum produto, tirando dúvidas, pra gente ter aí um momento com vocês, né? Ainda mais nesse período de pandemia ainda, tá bom? Seja muito bem-vinda.
Então, passei aqui e vou passar essa, nessa partinha aqui, nessa bordinha. O Insta tá pegando aí, Carol? Tá dando certo. Tá? Tá. Então, ó, uma camada. E eu já tonalizei o meu betume, tá? Ó, a Miriam Silveira também, a primeira vez aqui. Ela é de Santa Catarina. Um beijo pra Miriam, um beijo pra Santa Catarina. Seja bem-vinda. É bom a gente sempre lembrar que todas as nossas lives ficam salvas em todas as plataformas. Então, pra você que é novo, vale a pena você saber que tanto no Facebook, como no Instagram, como no YouTube, tem mais de 80 lives salvas, entre minhas e de convidadas que estiveram por aqui. Ó, Maria Vieira também, e a Lucirene, ela tava também na live da tarde, pescadorou a caixa de mármore. Ficou lindo, tô esperando secar pra postar pra vocês uma foto bem maravilhosa, porque hoje tá meio friozinho, né? Vou secar aqui rapidinho, tá? Pra gente passar o betume. Tudo bem aí, Carol? Quero me fazer dificuldades aqui com o Instagram. Parece que eu queria te dar dinheiro ali. É, estrelinha. É que o touch é melhor na mão do que eu acho. Ah, tá. Eu acho melhor, às vezes não mexe o touch. Secamos aqui, então. Daí a gente vai dar uma lixadinha, gente. Deixa eu colocar aqui. Não parece que tá muito seguro, mas... Lixinha fininha, tá? Essa tem 360. E a gente vai passar aqui. Ó, só pra tirar um pouco o excesso e a porosidade. Porque agora eu vou vir com madrepérola, então precisa estar bem lisinho pra eu aplicar. Tem bastante gente nova aqui. Eba, que legal. Cleusa Brancosa, primeira vez, ela é de São Caetano. Beijo pertinho aqui da loja. Valéria Ferreira também. Beijo, Valéria. Seja bem-vinda. Estrela do Indaiá. Super beijo, menino. Então, lixei aqui, ó. Percebam que ficou desgastadinho, né? E aí, a gente vai... passar então uma camada da base madrepérola, tá bom? Tudo bem por aí, Carol? Mais ou menos. Aí eu vou virar também. Que ótimo. A Camila deve estar. Ah, a Camila não tá printando. Camila que gosta de fazer os prints. Ah, com certeza, é porque eu tô vendo ela responder. É você que deve estar respondendo, né, Camila? A Camis, né? A Camila faz print das caras da Carol. Então, a gente vai passar agora Betume Colors, que chama-se Base Madre Pérola, tá? A gente vai passar uma camada aqui pra dar esse efeito cintilante. Olha lá. Quem estiver aqui com a gente no Insta também. É, a Lu perguntou como que tira os comentários do Instagram pra ver melhor a live, mas o Instagram não dá, né, Gui? É só... Tem que jogar pro lado. Tem que jogar pro lado? Lu Sirene, você tem que colocar pro lado os comentários... pra você conseguir visualizar melhor, tá? Mas se não, essa live fica salva? Fica salva. E aí quando ela fica salva e você acessar ela, aí ela fica não, sem tem comentários. Ela fica sem comentários, tá bom? Então, ó, da mesma maneira eu vou diluir um pouquinho, mas bem pouquinho, meu madrepérola, e vou aplicar uma camadinha aqui, ó. Então ele vai dar aquele efeito de cintilância mesmo, sabe? Tipo de concha. Nada muito exagerado, bem bonitinho. Ó, aqui no Instagram, a Carla é nova também, a Tá e a Lu também é. Super beijo, a Carla disse que é a primeira vez, mas ela já tá adorando. Que a Agda 76 também é a primeira vez aqui. Meu Deus, quantas pessoas novas. E bastante gente nova aqui. Pra quem não conhece, nós somos do Ateliê Arte Coisas. Temos uma loja física que fica em Santo André, São Paulo. E temos também o nosso site, que é o www.ateliêarticoisas.com.br. Todos os produtos que nós estamos utilizando aqui tem disponível, tá? Tanto na loja física, como no nosso site. Então,
Então, gente, olha só como ele já vai ficando com um efeito bem delicado, tá vendo? Dá pra ver? Tá sentindo lance aí? Aqui, mais ou menos. Agora contra dá. A luz, né? Agora dá. Fica bem bonito. Eu vou passar realmente também só uma camada. Quem quiser pintar até cobrir, pode? Pode. No violino, eu passo, vou mostrar pra vocês, eu passei e cobri. Então, não tem problema. Pode pintar assim até cobrir. Meu pai aqui, ó, já tá conversando com todo mundo. É, meu pai com a Elid. Super bem relacionado. Um beijo, Elid. A Cleo disse que também é nova aqui. Será que eu já falei o nome dela? A Cleo? É, Cleo Pereira. Ah, mas ela tá rindo, Carolina. A Cleo é super, super nossa seguidora, querida, compartilha, marca todo mundo. Gente, esqueci de falar. Olha só, a presença da Carol me deixou emocionada. Todos os sábados, às 3h30, a gente faz um sorteio referente à live que aconteceu na quinta-feira, que é essa, que é a 77. Então, valendo as nossas regrinhas de sempre, se você compartilhar de modo público, marcar 3 pessoas, você já automaticamente concorre ao sorteio, que será de uma peça pronta, tá? Então, valendo já. Aliás, já tava valendo. Já tava valendo. As pessoas já estavam marcando. Várias pessoas aqui. Vai ter o sorteio lá no sábado. Então, marque bonitinho seus amigos. Pra gente... É só dessa maneira que a gente consegue chegar aí a mais pessoas. É legal quando vocês marcam, a pessoa fala, ah, vim porque fulana me marcou e tal. Então, marquem e compartilhem de modo público. Não esquece de ser de modo público. Por quê? Senão, quando eu vou fazer lá a minha auditoria do sorteio, a gente não consegue ver, não consegue ter acesso. E aí eu não consigo colocar seu nomezinho lá nos nossos papeizinhos. Tá certo? Combinado? Então pode marcar todo mundo, chama todo mundo, que vai ter sorteio sim, tá sendo super legal. Vou secar então pra gente fazer a colagem, tá, gente? Tô me divertindo aqui. Mas tem que dividir comigo a diversão. A Rê tá aqui, falou que hoje comigo como assistente vai ser lindo. Obrigada, Rê. Vai ser engraçado no mínimo, né? Porque eu sou toda atrapalhada na tecnologia. A Elaine chegou aqui no Instagram e perguntou de onde nós somos, que ela é de São Bernardo. Nós também, mas a loja é em Santo André. Mas nós somos de São Bernardo. A loja fica em Santo André, na Avenida Tinga 252. É... Bem pertinho do CRAS, você que é de São Bernardo deve já ter ouvido falar do CRAS aqui em Santo André, bem pertinho. E a gente tá trabalhando já, então pode visitar a loja, assim, vai ser um prazer. A Roseli também perguntou se a gente já está dando cursos aqui na loja, porque ela está se mudando para Santo André. Sim, estamos, claro, com o número de reduzido de pessoas, então as aulas são agendadas. Então aí tem, ela tá no Insta ou no Facebook? Ela tá no Insta. No Insta, ela pode mandar um direct para a página da loja, que a Camis responde, e aí ela pode agendar. Tá. Né? Nos dias disponíveis, porque por conta da redução de pessoas, a gente tá fazendo só com aula agendada, certo? Ai, Marcinha Mantovani. Beijo, meu amor. Então, vamos lá. Fiz aqui, gente, nessa lateral, acho que vai dar pra ver, ela tá mais amareladinha. Por quê? Nessa parte, apenas nessa parte aqui, eu passei o aveia e lixei, tá? Então, ó, nessa parte aqui, eu passei o aveia e lixei. Gente, a mão foi minha, desculpa aqui no Insta. Aveia e lixei. E agora, pra dar esse ar mais velhinho, o que eu vou fazer? Vou pegar uma esponjinha, carimbeira, e vou, ó, esfregar. Então, o que que vai acontecer? Vai dar uma amarelada. Por que que eu quero fazer esse detalhe? Justamente porque o papel, ele tem isso. Ele tem esse aspecto amareladinho, pra parecer tipo um pergaminho, sabe? Então, ó, eu faço umas manchas que eu acho que tá estourando um pouco. Tá precisando de um pouco de brilho? Não, aqui tá passando mesmo. Tá, mas e aí? No face. Acho que tá estourando um pouquinho. No face não dá pra ver, não. Aqui eu só tô vendo os comentários mesmo. Mas é importante a gente ver o que eu tô fazendo aqui. Sene da Silva, ela é de Petrópolis. Nossa, eu queria muito conhecer Petrópolis, que eu vou sempre pro Rio, mas eu nunca fui. Olha, é muito lindo. Eu acho que fica na Serra. Me conta aqui. Fica na Serra mesmo, não fica? Sene da Silva. Um beijo. Linete Oliveira, que é de São Lourenço. Ó, eu lendo. Porta do Hábito.
Eu acho que sim, temos muitas peças aqui para vender, sim. Aqui é a Elaine falando, né? Essa é uma loja de, com muitas peças de MDF para vender. É isso mesmo, é essa loja. Temos. Chama Ateliê Arte Coisas. E fica em Santo André mesmo. Fica em Santo André. Gente, então, ó, parte em volta aqui dele já tá todo pronto. Manchadinho, mais manchadinho em umas partes, menos manchadinhos em outras. Pra ficar realmente combinando com essa parte do papel que a gente vai utilizar aqui, perfeito? O que que a gente vai fazer, então? Eu vou colar essa parte, então eu vou considerar a minha gaveta saindo daqui, então eu vou colar essa parte aqui, tá bem? Ó. E tudo bem pegar uma parte, agora ficou, mas aquela hora tava muito claro por isso. Então, não tem importância pegar a motinho, por quê? Porque depois a gente vai colocar um detalhe rasgadinho, vai colocar nosso shake box, então vai ficar incrível. Então, o que que eu vou fazer agora? Vou passar a nossa cola branca aqui. Hoje eu vou utilizar a nossa cola para artesanato da The Art. Frasquinho aqui, maravilhoso, porque não entope. Vou já pegar aqui os meus pincéis, meu rolinho, minha espátula e minha dobradeira, para já deixar aqui. E aí a gente vai passar, então, com o bolinho, certo? Depois a gente já aproveita, corta o nosso papel na guilhotina, faz a nosso revestimento interno. Então, ó, vou vir aqui e vou passando a cola. Se quiser falar aí, pode falar, Carol. Ela falou que fica na serra mesmo, deve ser bem bonito, agora deve estar bem frio lá, né? É. A Tati... Meu pai já tá conversando aqui com a Tati. A Tati Silva é a Tati? É. A Tati, mãe da Malu? Mãe da Malu. Oi, Malu. Posso mandar um beijo pra Malu? Pode. Malu, um beijo. Um beijo. Tô com saudades. A Luciene Dana. Disse, cheguei atrasada, mas chegou, né? Boa que noite. Bom. Obrigada, meu bem-vinda. Amor. Seja bem-vinda. Olá. Vou colocar o papel. Essa minha caixa, ela tem uma bordinha. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai respeitar essa bordinha aqui, certo? E vai passar a nossa espátula. Gabi, a Camila chegou agora e ela perguntou qual que é o projeto de hoje. Camila, o projeto, ele tá sendo criado ao vivo e a cores. Tem 3 semanas. Tem 3 semanas que eu tenho feito peças que estão na minha cabeça. É, por uma questão de tempo mesmo e de muitas peças para terminar. Eu decidi me propor esse desafio. Eu não gosto muito de imprevistos. Eu confesso que eu não sou a pessoa do quem sabe faz ao vivo, porque eu gosto de ter tudo certinho, já ter feito uma vez. Mas eu tô me identificando com esse tipo de projeto. E então a gente tá fazendo uma gaveta e aí vamos ver. Na minha cabeça ela tá bem legal, então eu espero que ela cumpra as expectativas. Ó, tem bastante gente aqui no Insta. Gente, manda coraçõezinhos. Ai, eu amo. A Luana Arte falou, Gabi, vem pra Fortaleza. Eu Terra vou. Do Sol, praia. Eu a Gabriela vou. Ama, se deixa ela mora aí. Eu vou, Lu, um beijo, meu amor. Obrigada pelo carinho. Ó, a Nisael Rezende também é a primeira vez aqui. Seja a bem-vinda. Joyce dando boa noite. Boa noite, Joyce. E a Camila falou, você é muito criativa, eu amo seus projetos. Obrigada pelo carinho, vamos ver, na minha cabeça ele tá bonito. Isso, muitos coraçõezinhos, gente. Obrigada. Ó, então colamos aqui, certo? Ó. E aí a gente vai lixar aquela bordinha que eu gosto pra quebrar a fibra do papel. Então sempre utilizando a lixa na diagonal, aproveitando pra mostrar aqui que muitas pessoas são novas. A gente vai cortar então o nosso papelzinho. Mas também tem bastante gente falando que ama caixa de livro. Ah, que legal! Então, tá sendo super legal esse Exato, projeto. Exato, bastante gente falando isso. Lúcia Maraci, demorei, mas cheguei. Oi, Lu! Bem-vinda. Um beijo, meu amor. Tem uma... Karina colocou assim, ó. Assisti à tarde, estou assistindo agora também. Hashtag viciada. Obrigada, eu também, cara. Viu, Ká? Porque eu coloco ali, ó, livro, porque eu só sei mexer no Instagram, né? E olha lá, vocês estão vendo aqui que eu tô um pouquinho perdida. Mas eu também fico assistindo, eu fico entrando e saindo, até a Gabriela me dar oi. É. E aí, quando ela não me dá oi, eu mando mensagem pra Camila e pro Guilherme e falo, fala pra minha irmã me dar oi. É bem isso, eu tô sentindo falta de uns oizinhos aí também. Carol deve ter ido, hein? Ó, Ana Braga, primeira vez, e ela disse que tá amando. Obrigada, pede pra Gabi mandar um beijo pra mim. Um beijo. Alearte de Luxo.
Um beijo, Ale, que fez a live, que amou a nossa live juntas. Ah! Em breve a Ale vai estar aqui fazendo uma peça linda de costura. Sim. Querida demais. Um beijo, meu amor. A Auri colocou assim: Auri, hoje a gente tá conversando ao vivo, né? É, ela colocou assim, ó. Se a Gabi não sabe criar ao vivo, até parece. Imagina nós, simples mortais. Ai, nada, Aurizinha. É que eu não gosto muito de ser surpreendida negativamente, entendeu? Tipo, a guilhotina cai, cortar errado. Mas tá bom, né? É bom que a gente incentiva vocês, né? Fazer. Porque vai ter que arrumar mesmo. Se não acontecer isso ao vivo, eu vou ter que arrumar mesmo. Então, ó. Então aqui a gente vai tampar essa bordinha da bicicletinha. Como é que eu vou fazer isso? Essa parte do meu papel, ela tem um pedacinho aqui, certo? Que tem esse. Essa parte igual meio de pauta. Então eu vou cortar aqui. E vou rasgar ele e vou aplicar ele aqui, tá? Então eu vou pegar a guilhotina. Até porque eu já vou cortar ali também o da frente da gaveta. Que eu vou dar uma diquinha pra vocês forrarem. A Cléo mandou uma fileira de corações aqui. Obrigada pelo carinho, Cléo. Sempre aqui com a gente. Patrícia Sá. A Paty que tava aqui. Super beijo, Paty. O pessoal tá amando a caixa, viu? Já falaram aí agora, que me assistiram e gostaram. Ó, estão perguntando se você vai fazer um bazar das peças, das lives, e se você vai ter um projeto de Dia das Mães. Dia das Mães, né? Eu preciso fazer mais uma. Eu fiz uma na TV Aparecida, que eu postei recentemente. E terça-feira agora, até é bom a gente vocês falarem disso, porque terça-feira agora eu vou participar do Tech TV. Vai ser uma estrutura diferente, né? Então, eu não vou estar lá, mas vou estar na página deles fazendo um projeto lindíssimo. Duas caixas redondas. Eu tava me desenvolvendo, inclusive, hoje. E acho que vai ficar bem legal. E aí, eu posso trazer semana que vem mais um outro projeto. De repente, uma maleta, né? Que todo mundo gosta de maletinha. Então, acho que dá pra gente fazer uma maletinha também pro Dia das Mães. Então, vou fazer sim. Pode contar com a minha criatividade para uma maleta. Ó, a Lauren falou assim: o dia da queda da guilhotina foi uma ótima propaganda de resistência. Comprem, porque a guilhotina é maravilhosa. Foi. Então eu vou pedir pra Camis deixar o link aqui. Tipo aquele comercial do caminhão. Exato. Por cima do colchão, por cima. Ai, do sim. Exato. Mas Camis, já coloca o link aqui da guilhotina, então. É que eu levei um susto. Depois a camisa ainda printou minha cara, que ficou horrível na live. Tipo... Gente, inédito, vou ter que falar. Antônio! Antônio Barbosa, voltou da Europa, boa noite! Ele voltou da Europa? Será que ele tava na Europa? Não, tava na Europa, porque ele sumiu, eu falei que ele tava na Europa. Ah, entendi, Antônio, olha eu aqui. Carolina tá passando a foto dela aqui do meu lado. Tô passando, mas você viu, Antônio, se você perceber que eu tô aqui e escondi aquele fundinho que eu detesto daquele canto, né? Bom, vamos lá. Aqui então, a gente vai dar uma rasgadinha. Eita, cadê minha parte? Aqui. Vamos dar uma rasgadinha. Eu vou usar nesse sentido aqui, porque eu quero... Aqui. É, vou rasgar essa parte. Então, ó. Eu vou rasgar, gente, mas percebam que eu mantenho o linear, tá? Eu não vou entrar muito, não. Vou só fazer aqui uma parte... Uma linha reta desgastada, vamos dizer. Então, venho tirando aqui... Certo? Essa parte. Vou aproveitar para sujar na carimbeira. Deixa eu já achar minha esponjinha. Vou dar uma sujadinha na carimbeira aqui. Ó lá. E aqui eu acho que eu vou diminuir para não ter que lixar de novo. O Antônio falou aqui outra coisa. Que eu... Ai, meu Deus, me perdi. Ai, Antônio, não pode ser. Ó. Sem dúvidas, a Carol é a pessoa certa nessa bancada. Em que carisma, Antônio. Muita bondade sua, você sabe. No meu humor um pouco ácido, sabemos. E eu sou toda atrapalhada, né? Vou virar meme daqui a pouco aqui. Mas tá dando certo, estamos com saudades, viu? Cadê os coraçõezinhos aqui no Instagram, no Facebook? Podem mandar, gente. A gente gosta, viu? Bastante. Bom, vamos lá. Então, ó, rasguei aqui pra tampar a parte da motinha que eu não quero. Vou passar cola. Sempre que eu for fazer emenda, eu gosto de passar cola no papel e não na peça.
Pra não sujar a minha peça na parte, né, de baixo de cola. Então, ó, passei no papel a cola e agora eu vou vir aqui e vou fazer a minha emenda. Posso falar uma dúvida da Ruth? Eu acho que a Camis vai até responder, ou o Gui. Ela colocou assim, Ruth Cubas. Uma dúvida sobre o sorteio. Quanto mais compartilhamento, mais a possibilidade de ganhar, ou é colocado apenas uma vez o nome no sorteio, desde que cumpra as regras? Ruth, a gente pede para vocês compartilharem muitas vezes, justamente para a gente conseguir chegar a mais pessoas, mas por enquanto é uma vez só que você concorre, uma vez só o seu nominho estará lá, tá bom? Ela pode compartilhar quantas vezes ela quiser, mas um compartilhamento já seria o suficiente, é isso? Para concorrer ao sorteio, sim, tá bom? Então, respondida a sua dúvida, Ruth, mas continue compartilhando para muitas pessoas. Aliás, o Antônio veio aqui depois de tantos compartilhamentos. Ele disse que em meio da correria não tinha como deixar de dar uma passadinha aqui. Sem sair de casa, inclusive. Exatamente. Dá uma passadinha sem sair de casa. Conversei muito com o Vinícius hoje e já tô animada para as próximas etapas. Passamos aqui então, e aí ó, a gente vai dar uma sujada aqui, depois eu vou sombrear, gente, mas o que eu quero fazer é justamente continuar com com o meu manchadinho. Percebam que o papel já tem, né, essa característica manchada, mas eu vou, ó, passando aqui. O Antônio falou que ele ficou de te mandar uma mensagem sobre a vacina do pai. Graças a Deus que ele tomou. Ah, claro, né, Antônio? Queria notícia ouvir... velha, meu amor. Você já me falou, querido. Já tá sabendo de tudo. Inclusive que você tinha voltado da Europa, tava ótimo também, que eu já perguntei de você também. Já virou notícia velha essa. O Eduardo não via a hora pra ele poder ir zanzar na 25 de março, que ele adora, né? Não é? Gente, agora dica importante sobre a gaveta quando a gente for fazer a forração. Eu vou colar nessa parte inteira. E daí eu vou colocar de baixo pra cima. Por que que eu vou fazer isso? Embaixo eu não consigo dar o acabamento. E em cima eu consigo lixar aqui. Tá certo? Então, de baixo pra cima. Então, a gente vai passar cola aqui. E aí, a gente vai passar bem a dobradeira. Justamente porque essa madeira é mais grossa, né? Uma madeirinha mais grossinha. E porque ela tem um movimento arredondado. Mas vai dar tudo certo, tá? Gente, quem tiver pergunta aqui no Insta, pode fazer que eu vou ler pra Gabi, pra ela poder tirar as dúvidas de vocês, tá bom? Isso, dúvidas. Podem mandar, ó, a Ruth Cubas, ela disse que quando você falou violino, vai ter violino nessa, vai né? Vai ter violino. Ela falou que acelerou o coração dela, porque ela é musicista. Que lindo. Então é um projeto isso. Bem bacana, que ela gostou muito. Quando Angélica gente... chegando agora também. Um beijo, Angélica Herrera. Angélica Herrera. Gente, eu sinto uma professora na sala de aula, quando eu faço. Angélica Herrera. Quando eu faço auditoria, é ótimo porque eu vou escrevendo o nome de todo mundo que compartilhou. E aí eu vou treinando a minha memória pra ir gravando sobrenomes de vocês. Ó, agora que eu já aprendi aqui um pouquinho, eu vou diminuir. Para né, o meu papel me ajudar aqui, a colar aqui. Então, ó, dobradeira. Essa coleção da Daya tá maravilhosa, né, gente? Todos os projetos que saem dela, fica muito, muito bonito. Olha que lindo vai ficar nossa gaveta. Toda floralzinha. Então, aqui eu vou puxar um pouquinho. E agora, assim, vou completar com a cola. Então, eu faço primeiro aquela colagem ali na borda. E aí depois eu venho e já passo inteiro. Bastante gente falando aqui que já compartilhou, que quer ganhar. Gente, a gente tem a Thaís, que é ganhadora. Como eu posso falar? Não é vitalícia. Como que eu posso ficar a palavra? Sortuda. Sortuda real. Sortuda real. Real oficial. E já ganhou aí três sorteios. Três? Três sorteios, Carol. Três sorteios. Eu não consigo nem ganhar a Gabriela Cássia, que faz mais de um ano e meio da pandemia, que já tá... Sabia que entra. Só pra finalizar. Sabia que entra nesse assunto. Sabia, pesadíssimo. Gabriela, pesadíssimo. Pesadíssimo. Eu
Eu não ia deixar passar isso em branco. Eu quero testemunhas aqui da caixa. Agora eu vou lixar aqui, ó. Pra tirar esse... Meu pai tá num bate-papo aqui da vacina. E aí, ó, a gente tira essa partezinha. Tira aqui a partezinha, certo? Dá pra ver. E aqui a gente também passa a lixa pra dar uma quebrada. Opa. Ó, podem tirar o nome da Thaís, a gente também quer ganhar. Joyce, é só você compartilhar. É a Joyce Freitas ou a Moraes? É a Joyce Moraes. Moraes. A Cléo que me enganou dizendo que era a primeira vez dela aqui, ela disse, eu vou ganhar. Vai. Isso, gente, é isso. Tem que, ó, profetizar. A Karina ganhou também. A Karina veio a primeira vez e falou. Eu vi o comentário dela, vou ganhar. Ela ganhou. E ganhou. Menina, fiquei chocada. Até minha cara, quando o Guilherme pegou o papelzinho, foi choque total. Gente, e aqui, ó, a gente vai fazer esse movimento aqui pra lixar. Fica meio mal formado. Oi, Pri. Boa noite, Pri. A Valéria dando boa noite pra você e pro Gui. Boa noite. Fala, Guilherme. A gente tá domesticando o Guilherme pra falar em público. Guilherme, ele tá aqui pra ser domesticado. Fiquem tranquilas que uma hora a gente consegue. Tem muitas câmeras aqui, ó. Eu falo pro Guilherme. Ah, muitas câmeras. A Auri falou assim: Carol, para de reclamar porque você sabe fazer muito bem. Auri, você não tirou as palavras da minha boca. Não, Mauri. Pior, agora eu me coloquei numa enrascada de uma penteadeira. Então, ó, gente, parece trabalhoso, mas, ó, não é. Rapidinho. Aqui eu pintei a bordinha porque essa parte vai papel. Tá vendo, ó? Fica bem perfeitinho aqui o acabamento. Nas laterais também. E aí, olha só como já vai tomando forma a nossa peça. Olha só. Que charmosinha que vai ficando o nosso livrinho. Então, ó, todo aqui. Por isso que eu quis fazer, né? Rústico. A Joyce fala assim, que ela é fã de carteirinha. Ela faz lista de chamada nas lives. É, a Joyce é. Mas agora, meninas, eu tô bem esperta. Porque agora eu já tô pegando as peças prontas. Eu não fico mais nessa ilusão. Então vai terminar essa, ó. Quem viu, viu. Quem não viu, não verá. Não verá, porque eu vou levar pra mim. É assim. Ah, e a Rê tá com dó do Guilherme, Rê. Cai nessa não. Guilherme adora Regina, fazer. Regina, não caia nessa não. Bom, agora que a gente já formou então, a gente vai fazer então o nosso revestimento interno, certo? Vamos lá, pegar a nossa guilhotina, pra quem não conhece, a nossa querida super resistente, além de tudo, é resistente, né? Além de cortar maravilhosamente bem, ela é anti-queda. Perfeito aqui. Olha só, diquinha de como encapar uma gaveta, é só... Ai, eu sempre me perco aqui, achei que isso aqui. Não, achei minha régua. Tirar a medida certinho, então, para as novatas, como nós temos muitas aí. Vou medir ali 15, na verdade de 14.9, quase no 15. É, aí eu sempre gosto de arredondar um pouquinho para mais, porque aí não vai ter, não vai faltar papel. Então, 15 certinho na minha régua, por... 12.7. Então, esse é o fundo que a gente vai cortar. Então, o papel, gente, que acompanha esse kit, vai essa folha, que foi a que eu usei pra cortar as flores. Mas essa parte que sobra, que é a parte da forração interna, ela super dá pra gente cortar, tá? Então, ó, eu vou só alinhar aqui pra gente cortar. Então, aqui a gente vai cortar com 15. Perfeito. 12.7, foi isso que eu falei? Ninguém prestou atenção, nem o Guilherme, não, nem a Carolina. Não, porque eu tô lendo aqui os comentários. Ó, a Vânia acabou de chegar, agradeceu a Joyce por convidar ela. Olha lá que legal, gente. Deu até oi, Guilherme, vê se você responde agora. Olha, gente. Guilherme respondendo, hein? Que vergonha, Guilherme, que vergonha. E os coraçõezinhos? Cadê os coraçõezinhos do Insta, gente? Podem mandar coraçõezinhos aqui. Olha lá. E a nossa altura eu vou cortar com 3,5, tá? 3,5 pra essa parte que eu vou conseguir lixar. Então aqui, os 15,
por 3,5 de altura, que a gente sempre corta maiorzinho, né, propositalmente maiorzinho, para lixar e dar um acabamento perfeito, certo? É, aqui, nessa parte que eu não vou conseguir lixar, porque senão vai ficar com muito papel, eu vou fazer na medida certinha. Então, eu vou fazer com 3,2. Então, vamos lá. 3,2. Então, essa aqui vai ser a minha borda interna da gavetinha aqui da frente. Essa aqui vai ser a de trás. E essa daqui, eu acho que dá pra gente... Deixa eu ver se eu consigo tirar... Aproveitando tudo, gente, importante, hein? Pra gente ter bastante lucro nos nossos projetos, a gente conseguir aproveitar o papel, sugar o máximo. Agora eu só vou refilar a largura, que era 12,8, na verdade. Esse papel é da coleção da Daia? Essa folha que eu tô usando não é da coleção da Daia, mas a que eu encapei, essa daqui, a principal, é. Esse rosinha eu tô usando... Que pra falar a verdade, gente, foi um sucesso a coleção da Daia. E a gente não tá com ela completa, ou tá com ela completa aqui? A Daia? É. Já quero o xadrez, né? Ah, tá. Mas essa, tá vendo, gente, que é legal isso também, a gente diversificar pra vocês verem que às vezes, mesmo sem ter a coleção completa, a gente consegue ornar, como diria minha mãe, alguns papéis pra produzir, né? Ó, a Ozena Fashion falou que os papéis estão lindos. Boa noite, chegou agora. Obrigada, a Sueli. Mãe. Eu já falei pra você falar um beijo pra Ana Braga. Se não falou, um beijo, Ana Braga. Boa noite, é a primeira vez. Ela disse que tá amando. Que bom, a gente. A Cleva mais chorando do que eu, né? Porque ela disse assim, ó. Ai, me perdi. Ai, não chegou a minha sorte ainda. Vai chegar, Cléo, vai chegar. Vai chegar, vai chegar. Espero que não demore pra chegar como a minha caixa, mas vai chegar. Vou torcer por você, tá? Vai chegar. Olha lá, então a gente vai começar a colar pelas laterais. Bonitinho. Coloquei ali dobradeira nos cantinhos, ó. Pra gente, né? Forrar bem caprichadinho a nossa tampa, a nossa gaveta, inclusive. Gente, é legal a forração justamente pelo tempo, né? Porque, ó, se eu fosse pintar de rosinha e tal, ia dar um super trabalho, né? E assim, assim é bem facinho de fazer. Ó, eu acho que eu ainda cortei e ainda ficou meio grandinho. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ajustar na hora de colar. O que que eu vou precisar aqui? Ai, desculpa. Peraí, que eu tô vendo uma bolha aqui, levantando. O que que a gente vai precisar? Vou precisar apoiar aqui, não vai dar pra ver muito bem agora. Eu acho, mas... Deixa eu ver. O pessoal do Insta consegue? Tá conseguindo ver, sim. É a cola que você tá passando? É. A cola pra gente encaixar aqui. A cola pode ser com esse pincel de cabo amarelo. Pincelzinho de cabo amarelo é mais fácil, né? Mas quando são partes grandes, ó, eu vou jogar lá pra baixo, gente, só pra manter o alinhamento daqui. Isso, tá, mostra, vendo? Mostra aqui, ó, também. Ó, eu jogo lá pra baixo, porque aí eu consigo manter o alinhamento aqui da minha peça. E aí fica perfeito aqui no revestimento. E dá-lhe dobradeira, hein? A Sá Soares chegou agora, boa noite. Um beijo! Seja bem-vinda, meu amor. A Elid mandando muitos coraçõezinhos. E... Quero ver quem vai fazer esse projeto ou fazer um projeto parecido com esse. Marcar o Ateliê de Coisas, marcar eu também lá, Gabriela Pauletti, que eu vou amar ver o projetinho de vocês. Ó, o kit da live já tem o link aqui disponível. A Camisole Geek postou agora, linkou aqui no Facebook. A Underline Cubas, eu acho que ela também está assistindo pelo Facebook, porque ela colocou assim. Aqui eu assisto simultâneo, Insta e YouTube, tenho mais ângulo da peça. Arrasou! Estúdios. Olha, Globo aí! Tá de parabéns. Legal. Ó, que número é esse de pincel que você está passando a cola? Esse é o 22, gente. Eu gosto de trabalhar com pincelzinho maior. A Sá tá perguntando...
Sabe tem, abrindo, tem, né? É, eu Sabe acho que é ela, porque pela fotinho, eu acho que eu já vi ela aqui. Ela tá perguntando, quem está com a Gabi? Ela tá vendo pelo Insta. Ah, sou eu, é a Carol. A Carol. Super beijo. Nossos coraçõezinhos aqui no Insta e no Facebook estão subindo. Mandem mais. Quando eu tô assistindo, meu dedo até cansa, de tanto que eu fico apertando. Eu também fico, mas... Eu adoro. O celular da mãe, né? Quando tem uma convidada. É. Meu pai aqui também, apertando. Só sobe o rostinho dele. Último lado, então, e a gente vai lá no fundo. Gente, então, no fundo, lembra que a quantidade ideal do fundo é uma quantidade que eu consiga movimentar o meu papel. Então, eu passo com um pincel nos cantinhos, olha lá. Olha lá. A Cléo falou, esse betume é muito lindo, combina com tudo. Ah, eu sou fã do betume, gente. Combina mesmo. Por um momento da minha vida, lá no começo, eu não gostava muito. Mas agora, já falei pra vocês, né? Tudo que eu vou gravar, que eu gravo, tipo, 3, 4 passos, até os câmeras fazem. Bom, agora é o betume que a gente vai passar, né? De ter um... O que foi? Ai, tá tudo assim que eu vi. Ah, obrigada. A Joyce Freitas chegou agora, disse boa noite. Boa noite, seja bem-vinda, meu amor. Olha lá, encaixamos. Espátula maior, sem medo de ser feliz. Sem medo, porque o medo faz a cola secar e aí quando você vai colocar, já não cola, já tá tudo errado. E a gente passa aqui a dobradeira nos cantinhos, certo? Garantindo aí perfeição. E essa partezinha que sobrou, você vai lixar? Eu vou lixar. A gente cortou propositalmente maior, porque eu gosto do acabamento que a gente tem quando a gente lixa, porque a gente quebra a fibra do papel... E é como se a gente fizesse, o papel fizesse parte, como se ele se tornasse uma pintura. Eu vou lixar aqui e vocês vão ver como fica legal. Aí eu venho com uma lixinha de unha nos cantinhos, ó. Que a lixona grande, ela não chega aqui, né? Então não adianta também. Ó, Valquíria Bicário chegou agora. Um beijo, Val. A Dáurea. Diz que é a primeira vez e ela está amando. Que bom! A gente fica muito feliz com esse retorno instantâneo que a gente tem com você. Obrigada. Oi, Sara, ela tá dando um oi aqui. E a Sueli fala assim, eu acho super difícil essa parte do fundo. Bom, duas dicas, se eu puder dar. Depois da lixa. Depois da lixa. Ah, tá. Você viu como eu silenciei? Eu me silenciei. Duas dicas, se eu puder dar para ajudar, seria, duas não, três, quantidade de cola, passar essa quantidade que eu falei que a gente consiga movimentar, se você passa uma cola muito sequinha, na hora que você encosta o papel ele gruda e a gente não consegue movimentar, então isso dificulta. Segunda dica, ter sempre já ao seu lado uma espátula maior para você já passar, principalmente em tempo mais quente, porque aí a gente também perde o tempo da cola. E a última dica é isso, não ter medo, porque às vezes a gente fica insegura, aí vai, não vai, daí quando vai, a cola secou. Então, essas três diquinhas, com certeza, você vai ter mais facilidade de fazer isso, sem medo, sem medo. A Sá falou que ela comprou essa lixa por sua culpa, influenciada. Eu adoro quando vocês se inspiram em alguma coisa que a gente usa aqui. Marcinha Cigala acabou de chegar. Um beijo, Marcinha. Oi, Marcinha. Olha lá, já lixamos o estantinho. Fizemos a nossa gavetinha linda, maravilhosa. Super charmosa. E aí, para acabamento dela, gente... O que vai faltar só? Só verniz. Ali eu sujei um pouquinho, vou passar só um lencinho. Nossos lencinhos maravilhosos que a Fabi nos apresentou. Então, ó, gavetinha pronta, toda forradinha, linda. E aí a gente vai voltar, então, pra nossa tampa. O que a gente vai fazer agora? Eu vou passar uma camada de verniz para eu sombrear e pra gente aplicar, finalmente, a textura com esse lançamento da True Colors. Que é a textura fácil, gente. Então, esse é um produto
novíssimo, até a parte que eu sei, isso eu tô ensinando e todo mundo já sabe usar. Não, é... tá, não tá focando aqui? Tá. Assim, deixa eu ver. Não, está focando. Deu? Deu. Deu. Então a gente vai aplicar, mas antes de aplicar, como toda textura que eu vou utilizar, o que, que eu gosto de fazer, gente? Eu gosto de passar uma demão de verniz. Por que isso? Caso eu erre, tipo, ai, nossa, meu extenso borrou. Então eu tenho como passar um paninho ou um lencinho umedecido e arrumar isso, tá? Então por isso que eu gosto de passar uma camada do verniz. Justamente impermeabilizar minha peça. Sofia então, chegou agora. Sofia, um beijo, meu amor. Sofia, Beatriz. Guilherme, ela tá te dando boa noite. A Sofia sempre dá boa noite pro Guilherme. Olha que evolução, gente. O Guilherme já está falando, não está mais só sinalizando. A Edna tá doidinha pra vir aqui participar da live também. Vem, Edna, aparecer tá aqui, toda linda. Depois de cabelo lilás. Tá doidinha. Então, gente, ó, verniz acrílico brilhante. Fresquinho da Clex, vale sempre lembrar pra vocês que vocês vão encontrar 100, 250 e 500ml desse produto. Então, pra quem usa muito como eu, vale a pena ter essas doses maiores. Então, a gente vai aplicar uma camadinha pra sombrear. E aí, enquanto sombreia, a gente vai preparar a nossa flor e vai preparar nosso shake box, tá bom? A Sandra falou que ela queria as aulas presenciais. Sandra... A Gabi vai explicar um pouquinho que ela já voltou a dar aulas. Já estamos tendo aulas presenciais. Com o número de alunas reduzido, claro, uso de máscara, álcool em gel, uma por bancada, né? Um barrilzinho de álcool em gel em cada bancada. Então, a gente pede sempre para vocês entrarem em contato pelo WhatsApp do Ateliê de Coisas ou pelo Messenger, enfim, pelas nossas mídias sociais para que seja agendada essa aula, tá bom? Porque aí a gente está trabalhando dessa maneira. Ainda. Sandra Pugliessa. Então, beijo, Sandra, amor. Só mandar uma mensagem pra Camis, que ela já te explica tudo certinho, tudo como certinho funciona. Como funciona. A Mari mandou um oi, disse que você arrasa. Obrigada, Mari. Eita, Carol. Caiu uma coisinha ali. Caiu meu acetato. Ah, caiu meu acetatinho ali. Foi sem querer. Obrigada. Esses shakes aqui tem na loja, né, de violino. Tem. Acho que foi a Cléo que perguntou. Cléo, tem na loja sim. Não sei se a Camis consegue colocar o link aqui pra você. Se ela conseguir. Três tamanhos. Olha que maravilhoso, coloca. Gente, que a gente vai montar agora, inclusive. Então, vamos lá. Gui, tá aí o saquinho que eu trouxe? Ai, a Sandra falou que ela sabe, mas ela é do grupo de alto risco. Então, ela está esperando a vacina. Perfeito. A gente vai te esperar, com certeza. Em breve, graças a Deus, vai todo mundo vacinado. Exato. Então, a gente vai Sandra, poder aglomerar. Quando você for vacinada, manda uma mensagem pra Camis, que vai ser um prazer te receber aqui na loja. Perfeito. Gente, olha lá. Voltando então aqui mostrar pra vocês, principalmente porque tem muita gente nova. Lá, aqui, ah lá, eu ia falar lá no Ateliê de Coisas. Aqui no Ateliê de Coisas a gente tem mais de 40 modelos de shake box com essa estrutura de MDF, tá? Então o violino é um desses modelos, sendo que cada modelo você vai encontrar em três tamanhos. Esse é o modelo maior do violino, então tem duas versões menorzinhas. E aí, como é que ele vem embaladinho? Vem embaladinho duas partes iguais, que a gente vai colar uma na outra para dar altura e para, né, para dar altura do que a gente vai colar. Além disso, vem, que é muito diferente, o acetato já cortado a laser, ou seja, perfeito. Né, do tamanho super compatível aí do nosso MDF. E por fim, vem o acabamento, que é a moldurinha lá onde a gente vai dar o acabamento em cima do nosso acetato, perfeito? Então, isso tudo vem num saquinho embaladinho com amor e carinho para vocês. Esse aqui em especial vem essa paletinha, que eu não sei o nome, mas a nossa musicista pode nos explicar pode aqui. Pode nos falar o nome da paletinha. Tudo isso vem pra vocês. O que, que eu já adiantei? Como eu já... O que aconteceu? Ai, não sei. Ai, eu quero adiantar no site, fazer tudo pra gente. Oh, meu Deus, socorro. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Oi, Ni. Um beijo, meu amor. Tô vendo a Ni. Oi, Ni. Tudo bem? Então, vamos lá. Até me perdi. Ai, já lembrei. Já. Aqui, já ia mostrar pra vocês. Colei. A Carolina tá fazendo compra no site da loja. Muito bem. Colei aqui uma pecinha na outra, as duas, aquela que dá altura, certo? Então, colei e passei a tinta branca.
eu passo uma camada de tinta branca e depois eu passo o spray. Eu tenho esse costume de usar o spray. Mas quem não gosta do spray pode utilizar o branco até cobrir. Mesmo que ele não fique perfeito, né? Isso eu já falei em outras lives, mas qual que é a ideia de passar o branco? É iluminar o espaço onde vai o shake box. Porque se eu tenho ali uma cor escura aqui na borda, ela acaba perdendo um pouco a delicadeza da peça. Então é uma dica pessoal minha, passar na parte interna aqui das bordas o branquinho, pra justamente iluminar. Com a própria cor você vai ver a diferença de não pintar de branco, tá bom? Ela falou que esse daí se chama o arco. Arco. Arco só. Tá. O arco é por mim, né? Arco. Será que está funcionando aqui, ó? Parece que tá. Não sei. Parece que a gente travou aqui. Não travou? Parece que eu tô travada aqui. Tá normal. Tá normal? Tá. Então, sai e entra de novo, que é o que a gente faz, tá? Carol. Ai, meu Deus. Aqui. Isso, gente, só porque é o primeiro momento, mas é a minha primeira vez no Facebook, gente, desculpa. Aqui, pronto, olha lá, gente. E é com o celular também que eu não sei mexer, tá, gente? Bom, é isso, vamos pegar então aqui um pedacinho do papel pra gente fazer o fundo do nosso violino. Passei então lá o branquinho. Nessa daqui, gente, eu não sei se vocês vão conseguir ver perfeitamente. Ah, aqui, ó. Ah, como você me disse, esse é o arco. Ah, que legal. Foi isso que eu falei. Ah, achei que era aqui que você tava falando. É a mesma pessoa. Ah, ela que tá. Tá bom, agora entendi. No violino... Dá pra cortar tudo isso? Não, não dá pra editar. No violino, eu passei o branco e depois eu passei a base madrepérola. Não sei se dá pra ver muito bem. Dá pra ver, será? Aqui eu não tô vendo nada. Ele fica... Não, ó, peraí. Aqui não tá dando pra ver, ó. Agora sim, dá. Né? É que tem um delay, você percebeu, né? Do que eu faço. Ah, entendi. Ali, ó. Ali é a câmera certa. Ah, tá. Que ninguém me explicou, gente. É que a gente gosta aqui. Tô confusa. A gente joga as pessoas no leão aqui. É. Então, passei uma madrepérola, porque vai dar uma cintilância. Depois, quando eu passar o acripel, ele vai dar uma amarelada. Então, acho que vai ficar com uma coisa bem legal. Veja se dá pra ver, assim, meio cintilantezinho. Acho que dá, sim. Acho que não. Não? Depois, uma foto paradinha, vai dar pra ver. O que a gente vai fazer então, gente? A gente vai fazer o fundo do nosso shake. Então, eu vou montar aqui pra vocês aprenderem. Então, eu vou pegar essa parte do acetato e vou riscar. Por que eu vou fazer isso? Pra gente conseguir colocar a parte interna dele. Então, eu vou pegar uma parte clarinha do meu papel. Lembrando que esse papel vai ser aqui o fundo. Risquei. Essa parte aqui eu não preciso, porque eu não tenho espaço para colocar as fofurices. Então, eu não preciso deixar ela cortada. Só mesmo o gordinho aqui. Eu vou diminuir aqui o meu papel, ó. A Rosana perguntou como que tá escrito a descrição do violino no site, porque ela tá pelo Insta. Alguém consegue colocar o link no Insta? Não? Só você. Aí a gente já sabe, né? Rosana, o problema dessa tecnologia sou eu. Eu não vou conseguir fazer isso pra você agora. Não, nem dá. Você tem que pegar o link e copiar. Ah, entendi. Mas digita violino no site que vai aparecer, porque só tem isso de violino. É, então, Rosana, você coloca violino no site ali naquela... Como que chama aquilo? Lupa. Naquela lupa de procurar. E se você colocar violino, só tem esse item no site, então você vai conseguir achar super fácil. Lembrando que esse é o maior, tá? Esse Marcinha tamanho. Disse a Mantovani que dá pra ver o madrepérola assim. A Laura disse que tudo bem, eu errar tanto aqui, não tem problema. Ela disse que eu posso voltar toda a química. Obrigada, viu, Laura, por Laura você se compadecer. Mas é que com ela é essa muito minha querida. Confusão aqui. Ela é muito querida, que eu não tenho certeza. Talvez ela falaria pra qualquer um, então. Não. Muita gente... Mas, gente, Laura, muito obrigada, viu, pela simpatia. Perceba que a gente diminui um pouquinho a borda, tá vendo? Pra caber ali. Se eu corto exatamente no risco, vai faltar, aliás, vai sobrar. Então, a gente faz um pouquinho menor, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês. Pra sobrar um pouquinho mesmo de madeirinha no avesso. Tá vendo? Então, ó, fica aqui uma margenzinha bem fininha faltando. Tá bom? Ô, Zana,
Cubas, aqui do Instagram, underline Cubas, ela colocou o link aqui pra você. Ai, eu adoro a nossa agência, ela é maravilhosa. Eu também, ai, obrigada, viu, amor, adoro. Você me ajudou bastante. E a Mari, ela falou que tem, a gente tem já uma caixa de costura que você fez, tem alguma live? Minha não tem, mas tem duas da Fabi maravilhosa que tá salva lá na nossa página. Na página, porque ela falou que a filha dela, com 16 anos, ela tá descobrindo o artesanato através da costura. Da costura. E ela tá apaixonada. Então, Mari, tem lives salvas no nosso site. Tem. Ensinando caixas de costura. Duas com a Fabi Torres. Uma que ela fez tem umas duas semanas. E uma que ela fez ano passado, se eu não me engano. Ano passado, será? Bom, mas que é lindíssima, é só entrar lá no nosso site, digitar a palavra lives, que vai aparecer um monte de lives. E aí, com certeza, essas duas estão lá. Uma o guia subiu semana passada, os links, e a outra já tem um tempinho lá. A Carolina Simões... Carol, um beijo, meu amor. Perguntou se eu sou a famosa Carol, sua irmã. Sim, é, sou eu. É, Carol, minha irmã, famosa. Atrapalhadinha, prazer. E a Bela também. E a Bela toda enciumada. Falando também, oi, tô por aqui. Ó, então a gente colou aqui. Colamos aqui, ó, o fundo, certo? Pra gente colocar aqui o nosso recheinho, vamos dizer. Então eu passo a dobradeira na pontinha. Vocês viram que, assim, depois que pinta, né? Depois que tonaliza as coisas, é super fácil de montar, não é? Não é nada assim, um bicho de sete cabeças, não. É bem, ó, bem tranquilinho de montar. Aí, qual é o próximo passo? Fofurices aqui dentro. Que vocês podem colocar brocal, lantejoula, miçanga. Muito em breve a gente vai receber vários tipos diferentes de recheio para shake box. Essas daqui vocês têm lá no nosso site, chama Kit Shake Box, que são... É, eu chamo lantejoula, mas não é lantejoula, porque é em formato de coração, mas eles são achatadinhos aqui pra gente colocar nesses tipos de trabalho mesmo. Então, ó, vou colocar um pouquinho do rosa e do branco. Olha que gracinha, gente. A Mari agradeceu, ela disse que vai procurar o material. E a Carol Marco chegou aqui no Facebook. Carol... Vou colocar um pouquinho mais do rosa. Podem caprichar, gente, porque senão, teve um, se eu falei, né, na outra live, eu coloquei, daí depois ficou um pouquinho. Melhor a gente rechear aqui. Bom, fiz isso, daí agora, então, pra fechar aqui o nosso violino, a gente vai tirar a película. Então, ó, legal a gente Nossa, mostrar pra vocês. Pera aí, vou começar assim, aqui, ó. Porque tem dois lados. É. Tem dos dois lados, ó, película, tá vendo? Tem a película para proteger o acetato. Todas elas vão ser transparentes, mas tem algumas que a gente tem em azul, não tem? Algumas peças. O que, Carol? Com essa película azul, não tem? Não tem, Carol. Não tem. Tem? Não? Não tem, não. Tá? Shake box não tem. Shake box não, mas tem peça, não tem? Tem de acrílico. Não, tem de acrílico. Ah, de acrílico. Aí você querendo me... Te enganar. O que, que eu vou fazer só, gente? Eu vou só... Dá uma borrifadinha de água aqui pra tirar essa coisa que vai fazer... Como que chama? Estática? Como que chama? Esses coraçõezinhos já tem aqui na loja? Temos. Tem, a Rê falou que está procurando os coraçõezinhos. Ela esteve aqui essa semana. Oh, meu Deus. Temos azul, rosa e branco, não temos? Mas já tinha ou chegou a reposição agora? Os corações... Fica aqui no andar de cima? Fica. Rê, fica aqui no andar de cima. Agora está sendo cuidado pelo Gabs. Em breve vai chegar mais. Te mostra, tá? Em breve vai chegar mais modelinhos. Tem stencil com clave de sol ou notas musicais? Poxa, boa pergunta, hein? Ó, o Guilherme tá ali. Vai procurar, Guilherme. Fazendo a pesquisa. Underline Cubas, o Guilherme vai pesquisar isso pra gente aqui e eu já te dou essa resposta, tá bom? Acho que tem sim. Tem? Dita Underline, Extensio Nota. É só você digitar Extensio Nota que vai aparecer o modelo que a gente tem disponível aqui na loja, tá bom? Quatro modelos. São quatro modelos, o Guilherme está dizendo. Bom, colocamos aqui, certo?
E aí a gente vai fechar, então. Tô me sentindo muito, tô cansando mais. Então a gente vai fechar aqui, ó, nosso violino. Então olha que legal, porque fica muito perfeitinho o acabamento, tá vendo? Ai, Rê, deixa eu te contar um segredo aqui. Nada tá no mesmo lugar toda semana. Foi por isso que você não achou. Ela falou assim, ai, fui lá em cima e fui olhar no lugar onde sempre ficam e não os vi. É porque aqui a gente faz essa pegadinha. Aqui, a gente brinca aqui. Lembra aquele quadro do Gugu que ele ia na casa das pessoas e pedia pra achar, tipo, um coador de café? E as pessoas procuravam até no banheiro. Exatamente. Aqui na loja é assim, Rê. Por isso que você não achou. Mas eu vou pedir pro Gabs te mandar uma mensagem e te mostrar as cores que tem, tá bom? Não me deixem esquecer? Não, não te deixo. Não me deixa? Então tá bom. Agora, esse daqui a gente vai e vai colar. Então, esse aqui eu passei cola em tudo, ó, né? E... ó, a camisa foi você, Guilherme, ou foi a camisa que colocou? Não. A notificação. O Rê, a camisa colocou aqui, ó, pra você chamar ela, que aí ela já separa pra você o que você quer e você só passa pra retirar, tá bom? Gente, e olha que amorzinho. Olha só que amorzinho que ficou. Nossa, os coraçõezinhos. Isso, mostra um pouquinho mais aqui, ó. Nessa câmerazinha. Mexe aí. É, não mexe, não dá pra ver muito, né? Vou deixar aqui de ladinho, então. Na verdade, a Carol vai segurar um pouquinho assim, ó. Bom. Aqui em cima e aqui embaixo, tá? Eu queria mostrar ou só segurar? Não, só segurar pra tá. Cola fixar bem. E aí a gente vai fazer, então, a nossa flor, tá certo? Então, a nossa flor é uma flor muito simples. É, eu utilizei os furadores de hélice e os furadores de 5 pétalas. Então, esses daqui, vou deixar aqui para vocês verem. Já trouxe furadinho, já trouxe quase todas prontas. Eu só vou ensinar em duas, porque uma é de 5 folhas, né, e a outra é hélice, pra gente já dar seguimento aí às nossas... aos nossos outros detalhes. Então, ó, nessa florzinha aqui, eu utilizei duas da hélice de 1,5, furador de hélice 1,5 polegadas, certo? E duas do furador de 5 pétalas. O meu antiguinho, gente, agora ele é um verde turquesa lá no site, tá? Então, ele não é exatamente nesse formato, ele é mais assim, mais anatômico agora, mais anatômico não, mais ergonômico. mais ergonômico. Então, e o menorzinha, a florzinha menorzinha, o botãozinho, que é esse bem tiquinho aqui, eu utilizei o verdinho e o prêmio de hélice também, prêmio de hélice. O movimento vai ser sempre o mesmo, é realmente só pra gente fazer vários tamanhos de flores, tá? Então, pra compor essa caixa, eu fiz uma grande, 4 florzinhas com um furadorzinho verde. Qual que é esse, Gui? Eu nunca sei, esse é o jumbo? Não, esse não tem mais. Gigante, talvez? Ah, gigante é o roxinho. É o roxinho que você tá apontando? Não, esse aqui, o verdinho. E fiz duas com prêmio, tá? Somente com prêmio lá, tá vendo? Eu julgo o prêmio. A que hora você tem que segurar isso? Não, acho que já colou, acho. Pode retirar. Então vamos lá. Essas daqui eu utilizei uma do furador verdinho e duas do furador. Essas daqui, duas do lilás. Para montar uma grande, a gente vai precisar bolear duas do hélice e duas do de 5 pétalas, tá? Então, qual que é o movimento, gente? Eu vou pegar um boleador, essa minha base maravilhosa da My Members, que agora eu sou uma pessoa que recebi ela de presente, linda. Então, eu evoluí aquele meu quadradinho e vou passar pelo avesso do papel. Ó, então perceba que eu tô fazendo esse movimento, Carol, dá pra ver aí? Dá. A Marcinha falou que ela precisa de uma almofadinha dessa. Marcinha, corre, porque tá acabando. Marcinha, eu também preciso de uma dessa. Mas o meu pai nunca me dá. Ele dá tudo pra Gabriela. Ah, porque será, né? E ele não me deu nenhuma. Ó, eu não quero fazer intriga, mas todo mundo do Facebook tá colocando coraçõezinhos. E no Instagram não. Gente, no Instagram, cadê nossos coraçõezinhos? Olha lá. Que é de 5 pétalas, eu vou cortar pra abrir, tá vendo? Ó. Uhum. Olha lá. Vou cortar aqui pra abrir.
E vou fazer a mesma coisa. Por que que eu corto? Porque a hélice, ela já vem solta, né? E essa daqui não. Quem tem esse furador verde da hélice, não precisa cortar, né? Já tá mais, já tá meio caminho andado aí. A Lauren colocou que no dela, o furador tá escrito premium, mas eu não sei qual que foi. O premium é esse daqui, que tá escrito aqui na lateralzinha mesmo. Que mostra aqui. É esse? O premiumzinho. Esse. O roxo. Agora, esse aqui verdinho... Ah, ele chama prêmio também. Jumbo. Olha! Oi? Jumbo Prêmio. Jumbo Prêmio, então, é o nome dele. É isso mesmo, Lauren. Jumbo Prêmio. Então, aí, gente, qual que é o pulo do gato só pra fazer esse detalhezinho? Eu vou pegar um boleador pequenininho. Esse aqui, ó. O que vem ou numa parte de trás do, da ferramenta de keeling, ou um outro boleador pequenininho que vocês tiverem. Pra fazer, deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo essas estrelinhas aqui do papel? É esses detalhezinhos que ele faz, ó. Então, olha que gracinha que fica na flor. Fica bem bonitinho. Então, como é que eu faço isso? Eu vou pétala, pétala. Eu vou tentar fazer pertinho aqui pra vocês verem, ó. Depois eu desço lá pro pessoal. Então, bem aqui na borda, eu vou fazer isso aqui, ó. Pra, pro papel realmente estriar. Então, ó. Bem aqui na borda, a gente vai fazer isso aqui, ó. Então, ele vai acabar fazendo as preguinhas, certo? Deixa eu fazer a apanhadinha só pra... Bastante traçõezinha subindo agora aqui no Insta. Obrigada, meninas. A Dani chegou agora. Boa noite, Dani. Boa noite. Seja bem-vinda. Marcinha já pediu pra Camis separar a almofadinha dela. Essa almofadinha tá linda demais. Tá. E ela é bem cheirosinha, né? É. Parece daquele de criança, né? Exato. Bom, e agora pra montar não tem segredo nenhum, gente. Um pinguinho de cola no meio. Um pinguinho de cola. E lembrar sempre do quê? De intercalar pétalas. Intercalar. Você falou. Eu falei intercalar. Que a Carolina não sabe os nossos vídeos, né, Guilherme? De palavras não erradas. Ah, de estimação. Palavras erradas de estimação. Entendi. Que a gente tem. A Carol Marco perguntou se nós estamos atendendo presencial. Sim, Carol, estamos. A Camis vai colocar aqui o link. É o horário de funcionamento. Tá funcionando normal, Guilherme? É? Tem tudo. E o normal é que horas? Das 9 às... Das 9 às 18h30. Das 9 às 18h30. Carol, a Camis colocou aqui o link pra você. Se você já quiser antecipar o seu pedido pelo WhatsApp, pode já começar a fazer e depois você pode finalizar aqui na loja presencial. Olha lá, gente. Então, olha que bonitinho que fica com essas preguinhas. Dá pra ver. Né? Com essas preguinhas dá todo um charme especial. E aí, pra finalizar, a gente vai colocar uma pérolazinha aqui. Com uma gotinha de pérola. Com uma gotinha de cola. Mas daí eu vou colocar aqui. Pra não encher de cola ali meu furinho, certo? Vamos lá. Ai, meu Deus, que bagunça. Que bagunça. Mas eu acho que agora eu dei uma economizada, hein? Vamos ver. Ai, meu celular travou. Pronto. E aí eu vou também dar uma sujadinha com a minha esponja, já que tá tudo meio no aqui, ó. Rústico. Né? Tudo meio. Eita. Agora ali a gente deu uma... A Angélica chegou agora. Delicadeza. Um beijo. Casa também. Obrigada pelo carinho. Estão chegando aqui no Insta. Então, olha lá, florzinha fácil de fazer. Quero que vocês façam para colocar aí no projeto de vocês. Aí, o que que a gente vai fazer agora, então, gente? Agora, a gente vai sombrear, então, com a cor rosinha que eu quero. E aí, a gente vai passar aqui na bordinha o malva, que é a cor que eu vou aplicar, inclusive, da textura, tá? Então, vamos lá. Eu vou estrear o meu pincel maravilhoso. De sombrear. Coloca aqui. Ergonômico. Tem pra vender aqui na loja? Tem. Maravilha, de pincel lindo. O quê? Já tá no site também. Já tá no site, Camis. Dá pra linkar aqui.
também esse pincel que a Gabi tá usando. Cara, você viu meu peninho por aí? Tá aqui, ó. Não, não era esse, não. Mas pode ser. Era uma toalhinha, mas tá bom. Só vem em kit, tá? Ah, tá. É verdade, gente. Ele, na verdade, olha, é legal mostrar pra vocês. Ah, é, porque... Ele vem os kitzinhos, então... Três tamanhos de chanfrado, três tamanhos de pincel chato e três tamanhos do pincel aquarelado. Fora esses daqui também, então... Peraí, que eu seguro o nosso. Não. Eu te dou depois. Tá. Fora que também tem esses daqui que são floraizinhos também. Olha que lindo, da Condor. Dá até dó, né? Dá até dó de usar. Eu umedeci todos, porque eu vou ver. Acho que eu vou fazer com esse domingo aqui, ó. Esse domingo. Aí você vai mostrando enquanto eu tô sombreando. Vamos mostrar aqui no Insta. Cor malva é a cor que a gente vai utilizar pra fazer a textura e pra sombrear, tá? Cor malva, gente. Foi. Então, dois ladinhos opostos aqui, ó. Gente, que delícia de pincel. Sabe que as pessoas estão ouvindo, né? Sim, é sem querer. Que nossa, isso? Que paz! Meu Deus! Era ventiladorzinho, sentindo um fiozinho aqui. Ventiladorzinho. Nossa, oh. Era bem barulhento. Muito, inclusive, né? Meu Deus. É, o link dos pincéis, para quem tá no Facebook, a Camis já linkou aqui. E no Insta, para quem quiser, é só entrar no site e procurar como... Coloca conjunto de pincéis, tem a referência, acho que é 403, 404, 405. Tá. Então, quem tá assistindo pelo Insta, é só colocar a referência 403, 404 e 405, vai aparecer o kitzinho aqui para vocês. Cacau chegou. Olá, boa noite, seja bem-vinda. Pedrina Ribeiro também chegou aqui no Facebook. Pedrina, um beijo, meu amor. Tatiane Duarte disse que já pediu o kitzinho dela dos pincéis. Não vai se arrepender, Tati. Não vai se arrepender, porque tá muito, além de lindo, tá muito, muito gostoso de usar. O chatinho, eu só não usei o aquarelado ainda, mas o chato eu achei ele também... Pra bordinha. São bem bonitos, né? São. E confortáveis. Gente, então, ó. Vou aproveitar só aqui pra fazer a bordinha dessa cor, que é o malva, tá? Então, o que que eu vou fazer aqui? Pro acabamento ficar legal, eu gosto de fazer essas dicas com vocês. Pra vocês verem aqui como que eu faço pra ficar tão perfeitinho. O quê? O chanfrado? Não. Achei meu paninho ali. Que no momento eu perdi a minha fita crepe. Entendi. Ah, tá aqui. Como a gente faz a bordinha certinho? Então, olha só. Percebam que aqui eu já fiz, né? Na parte de baixo, tá vendo? Aqui eu já fiz, ó. Vou fazer aqui na parte de cima. Então, eu colo um pedacinho de fita crepe. Gabi, tem um jeito fácil ou mais fácil, algum macete para o chanfrado ou é só treino mesmo? Eu acho que treino e um bom pincel, né? Um pincelzinho fio faca, que a gente fala que é um pincelzinho que não tá todo desgrenhado. E treinar. Eu acho que muito treino e não ter medo, porque normalmente as pessoas ficam com medo e aí o que acontece? Ela perde o tempo da água e da tinta, que vai, não vai. Então... com o treino, claro que o ideal não é treinar em peças que a gente está produzindo. É legal a gente treinar em divisórias, em pecinhas aí que, não, né, que a gente pode descartar, repintar e fazer. Mas eu acho que o treino... Aqui tem aquelas plaquinhas, né? Tem, mas aqui muita gente também tem. Cortes, né? Não tem? Tem uns retangulares. Tipo retalho. Né? Bacana treinar. A Célia Maida... Chegou, está mandando um beijo. Um beijo. Gente, então, olha que fácil. Quando a gente coloca a fita crepe, a gente já faz, então, a divisão. Então, onde a gente quer preencher. E aí, tudo isso facilita, porque, assim, é sempre que eu falo. Ó, coloca aqui quando mais um pouquinho, que a Marlizete. Ela colocou que não estava dando para ver. Deu para ver. Isso, agora sim. Eu gosto sempre de tentar já deixar as coisas mais certinhas, né? Mais amarradinhas, porque senão a gente tem que ficar se preocupando muito com o acabamento depois.
Então, já faz aqui com o pincel que você consiga preencher. Sempre eu falo, ó, faz sempre no sentido aqui da peça. Eu posso até fazer uma linha que a gente fala aqui, né? E depois, ó, eu venho preenchendo pra baixo, pra gente não borrar, ó. Mari, ela faz... Depois ela mostra o detalhe aqui, mas a câmera principal que pega não é a do Instagram, tá bom? É a do Facebook e a do YouTube. Eu tô mexendo um pouquinho aqui no celular pra você ver como funciona. Isso, ver. Como ela tá aplicando. Ó, faz só uma linha aqui e vem descendo. Coloca aqui pra mim se você tá conseguindo visualizar melhor. Mas na verdade a gente só tá preenchendo mesmo a bordinha. Ó. Certo? Essa parte eu vou pular aqui do acabamento, porque eu não coloquei a fita crepe ali. Vou fazer aqui na frente, ó. Sempre nesse sentido, porque a gente não borra. Se eu vir aqui, ó, gente, com certeza eu vou borrar lá em cima. Então, ó, o máximo que eu faço é isso aqui e venho descendo aqui. Então, essa borda de outra cor vai dar um acabamento bem bonito pra minha peça. Certo? Deixa eu tirar essa parte que já ficou boa. Então, ó, quando eu tiro a fita crepe aqui, olha que certinho que fica. Mostra aqui também, mostra. Que eu mexi um pouquinho aqui na câmera que eu levantei pra elas visualizarem melhor. Deu? Mari, tá dando pra ver melhor como ficou o acabamento? Me responda aqui, por favor. Então, bem certinho. Vou só retocar, então, ali o chanfrado, ali no cantinho. E aí, a gente vai aplicar a nossa textura, então, certo? Deixa eu retocar só aqui onde ficou com um pouquinho de excesso, ó. Só aqui no Instagram, eu tô mexendo um pouquinho a câmera, tá? Pra conseguir ver melhor, mas já vai, acho que já deu. Vou secar então pra gente aplicar, certo? Olha quem tá aqui. Bela Thor. Agora então, depois eu vou aplicar mais uma demãozinha pra ficar mais cobertinho. Mas aproveitando então que a gente já impermeabilizou, chegou a hora da nossa textura, certo? Vou colocar. Vem pra lá esse baldinho, por favor, Carol. Esse daqui também a gente pode colocar, a gente não vai usar. Vou colocar então, gente, aqui no pratinho. A nossa disse que fita crepe é vida. É, fita crepe é vida, é isso mesmo. E a Rê falou, ah, então eu vou ter que treinar, vai, Rê, infelizmente. vai treinar um pouquinho. Já passei por isso, viu, Rê? Gente, olha só então. Eu estou utilizando aqui, para construir a minha textura, a tinta malva, que é a cor que a gente utilizou para sombrear, e a cor que a gente usou aqui para fazer as bordinhas. Então, eu vou colocar ela. Esse pozinho pode ser utilizado na tinta acrílica e na tinta PVA, tá? O que você vai fazer? Então, ele chama textura fácil. Você vai vir aqui. Mostra aqui, ó. Textura fácil. Você vai vir aqui e vai, ó, usar como se fosse um saleirinho, ó. Na sua tinta aí que você tem na sua cor, pra construir a sua textura. E aí, a gente vai pegar a nossa espátula. Qual é a quantidade certa, Gabi? A quantidade certa é quando você perceber que a tinta tá ficando com uma textura de textura. Quando ela tá ficando mais grossinha. Então, ó, percebe que ela já vai mudando um pouco? E aí a gente vem dosando. É legal, gente, que ela fica meio aerosinha, sabe? Parece que tem uma areinha. Então, vai colocando e vai, ó. Ela não muda a cor da tinta, gente. Olha que produto legal que a True Colors lançou. E lembra muito a textura light que ela tinha, né? Uma consistência meio com areinha.
Eu vou colocando mais, porque eu gosto mais durinha. Então, a gente vai dosando aqui. Essa textura já tem no site? Já. Karina, na verdade, não textura... é a textura, né? É o pozinho. É, sim, o pozinho, sim, né? Sim. Isso mesmo. Karina, então esse pozinho já tem no site. Como que ele chama mesmo? Ele chama... Não sabemos também. Não sabemos de cor. Textura fácil. Textura fácil, Karina. Só você colocar ali no site que já aparece pra você. A Mari falou que artesanato é um caminho sem volta. Sem volta. Ela já está pensando nas próximas peças pra fazer. Mari, tem bastante live lá no site pra você já ir fazendo, passando agora tempo. Agora sim, hein? Olha que legal, gente. Vocês viram que como a consistência mudou já? Olha lá. Eu fiquei apaixonada por esse produto. Mostra aqui. Olha lá, como já não é mais uma tinta. Aqui no Insta tá dando pra ver. Coloquem coraçõezinhos pra eu saber que vocês estão conseguindo assistir e entender o vídeo aqui. Bom, outra coisa que a gente vai utilizar é o stencil da Lituarte manuscrito. Ele é um manuscrito que não dá pra ler nada, absolutamente, né? É, essa é a parte legal. Tá escrito, sabe lá Deus, em que língua? Em que língua, mas a gente, na verdade, só vai dar um detalhe, gente, por quê? É só pra dar um fundo. Quando eu tenho um fundo muito limpo, que nem esse, eu gosto de utilizar ou o stencil manuscrito, pra dar uma preenchida, ou utilizar aquela marcação de pérolas que a gente usou na caixa do Sonho em Alto, que eu acho que são propostas legais para esse tipo de acabamento, tá? Para não ficar chapado assim. Senão a pessoa olha e fala, nossa, ficou meio faltando. Então a gente vai prender ali com a fita crepe e vai vir passando aqui, gente. Então assim, é bom que se eu não gostar, que se não der certo, ah, borrou, ah, não ficou bom, não era isso que eu queria, o que que vai acontecer? A gente consegue limpar. Tipo assim, a gente consegue tirar o excesso, tá? Então, ó, eu vou aplicando aqui. Todo mundo tá entendendo aqui no Insta, muitos coraçõezinhos subindo. Aqui no Facebook também. Bom, embaixo, quando eu testei, ficou bem legal. Vamos ver agora. No ao vivo. Aqui na tampa, né? Vamos ver aqui na tampa. Percebam que ela fica com uma areinha, que ela vai ter um barulhinho aqui pra aplicar. Faz. Vamos lá, vem passando. E aí, ali eu não vou nem me preocupar muito, porque acaba que vai tampar, né, gente? Então, a gente vem aqui aplicando e... É isso, Brasil, deixa eu ver. Ai, deu ruim. Mentira! Gente, olha que legal. Olha que legal. Nossa, que um fica. Um pouquinho mais pra baixo aqui. Tá vendo? Isso. Aqui no Insta dá pra ver certinho. Olha lá, gente. Então, assim, a possibilidade é você ter um produto e você fazer textura de diversas cores por conta que ele não muda o tom, né? A gente sabe que quando a gente tonaliza, às vezes, além de perder a textura da massa, a gente não consegue chegar, tipo, num vermelho intenso, por exemplo. Então, é legal esse produto porque, além de você ter ele aí, é aplicável em todas as cores e manter a como que chama, Carol? O que você tá falando? Tipo, intensidade das cores. Isso. Era isso. Era isso. Amei. Nos comentários, você, mas eu atenção. Amei. Eu amei esse produto. Realmente achei que eles inovaram, porque né, não se tem no mercado. Bom, feito isso, gente, o que a gente vai ter que fazer? Eu vou dar uma breve secadinha do soprador, mas a gente sabe que né, o ideal não é secar, pra gente posicionar ali as nossas flores, o nosso violino, tudo aquilo, certo? As meninas aqui no Insta depois pedem pra você mostrar a parte interna da peça, tá? Tá bom? E aqui, Rosene, o Instagram da loja tá como Ateliê de Coisas. E o seu é Gabriela Paulette? Arroba Gabriela Paulette. E o da Gabi está como arroba Gabriela Paulette. Não sei se a Candice consegue colocar aqui pra ficar mais fácil pra você acessar. Olha, já deu uma pré-secadinha aqui pra gente quando...
pra gente. Muitos coraçõezinhos subindo aqui no Insta. E agora é, o pessoal do Insta tá ganhando do pessoal do Facebook aí nos coraçõezinhos. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Gabi, sim. A Karina perguntou se a pasta de modelagem conseguimos lixar essa textura. Não, eu acho que é fazer com aquela pasta de modelagem, se consegue fazer essa textura fácil também. É que aí não... É... Assim, você consegue usar a pasta de modelagem no stencil, sim, tranquilo, dá até pra colocar cor, mas às vezes é o que eu falei, a gente não chega na intensidade da cor na pasta de modelagem. E essa é diferente porque ela já tem ali o pozinho que vai dar essa coisa meio areinha, sabe? Então, e não faria sentido misturar na própria pasta, porque daí já é uma pasta. A pasta de modelagem... Tá, mas aí se ela misturar a cor, ficaria massa, ficaria bem lisa, né? Como isso, se fosse uma massa corrida, exato, né? Como se fosse uma massa corrida. E aí é uma essa textura não, diferente. Ela tem essa areinha. Aqui embaixo, que tá bem sequinho, eu não sei se dá pra ver assim, mas ó... Câmera 2, Gui, por favor. Ah, é que o meu aqui tá atrasado, então eu não consigo te é, fica bem altinho, sabe? Então, ela tem uma coisa meio areia mesmo, né? Tá, então são coisas bem diferentes, tá? A pasta são texturas diferentes. São texturas diferentes, tá bom? São texturas diferentes. Então, gente, olha só que já especial ficou a nossa gaveta. Bordinha floral, aqui envelhecido. Textura maravilhosa aqui, olha lá. Gavetinha toda forradinha, né, de rosinha. E aí, o que que eu pensei, então? Vou dispor aqui com vocês. Eu não vou colar nesse momento, porque a gente vai... Eu vou envernizar, terminar bonitinho, mas amanhã, com certeza, tem postagem desse projetinho, certo? Mas a gente vai posicionar aqui as coisinhas pra vocês verem. Então, o que que vem aqui nesse projeto agora? Violino. Que ela vai dar a opinião dela. Ah, com certeza. Eu pensei em flores aqui em cima e em florzinhas aqui embaixo, né? Pra gente ir colando aqui, fazendo uma aplicaçãozinha aqui. Não vai ter cordão. Não vai ter cordão nesse, Carol. Não vai ter cordãozinho, não. Vai ser só as florzinhas. E a gente vai colocar uma palavra daquela coleção ali. Ah, essa daqui? É, qual palavra a gente coloca? Será amor? Amor, ah, já não, acreditar. Não deixa de ser uma proposta do Dia das Mães. Vou mostrar, né, aqui, ó, a palavrinha pro pessoal. Vou mostrar a cartela, a gente testa, o que você acha? Cartela faz parte do kit, tá, gente? As palavras são forradinhas. Com um SDG maravilhoso. A gente tá em acreditar. É da sua coleção? E amor, sim, da minha coleção de detalhes decorativos. Coleção da Gabi. Como que procura no site? Tem etiqueta aí. Palavras. Conjunto de seis palavras ou felicidade? Seis palavras. Conjunto de seis palavras, mas se colocar só by Gabi Paulette, Gabriela Paulette também acha? É que vai achar muitas coisas. Muitas coisas? Mas aí o pessoal já aproveita pra ver a coleção toda. Pra colocar, olha, ver tudo. Que legal. Gente. Então... E aí? Acreditar, né? Porque eu acho que o amor ficou pequenininho. Ou será? A gente amor. O que vocês acham? Amor, acreditar, qualquer amor outra. Ficou de... Sonhar, não? Sonhar também, gente. Essa parte do bom de desenvolver junto, né? Sonhar. Ou momentos. Ih, tô confusa, hein? Momentos, acho que é bonito, né, Gui? O que você acha? Porque a música lembra muitos momentos bons, né? Tristes também, mas a gente lembra mais de momentos bons. A gente volta por momentos? Volta por momentos. Volta por momentos. Não sei. Gostei de momentos. Eu volto por momentos. Certo? Momentos. Então tá bom. Gostaram? Ah, meu Deus, acreditar, sonhar. Pois é. Tá demais. Gente, pra finalizar, o que que acompanha esse kit que eu achei que vai ficar bem legal? Eu vou montar aqui pra vocês verem, porque eu parafusei um com a minha super parafusadeira. Pra dar um diferencial pra essa gavetinha. A gente tem, pra vocês que não sabem ainda, mas a gente tem aí no nosso site... uma infinidade de ferragens e tal. E aí, o que eu pensei? Em colocar esse modelo de pezinho,
Que é o pé-palito, Gui? É. Pé-palito. Olha só. O pé-palito é legal porque ele tem essa aberturinha. Oi? Retrô. Porque ele tem essa aberturinha e vai dar uma estabilidade na caixinha. Então, eu vou fazer um barulhinho aqui da minha super chavinha. Eu vou fazer um barulhinho aqui para eu posicionar aqui para vocês verem, tá? Só vou fazer uma vez, gente, porque ninguém merece esse barulho dessa parafusadeira na live inteira, né? Se a Carolina tava incomodada com a lixa, agora ela vai ver só. Ela não vem furada, vou mostrar para vocês. Não vem furada porque é uma caixa livro comum. Eu que furei aqui. E como ela tem essa parte mais fininha, eu me atentei em furar em partes que fosse ficar embutido na madeira. Então, como é uma caixa leve, que a gente não vai colocar um peso muito grande, um parafusinho e a cola já é suficiente para a gente ter estabilidade, tá? Então, não precisa forçar com todos os parafusinhos. Então, eu vou até porque ali na frente ainda a minha textura não está perfeitamente seca, mas eu quero posicionar para vocês verem aqui que coisinha linda. Ai, peraí que a minha... Peraí, deixa eu dar uma arrumadinha aqui, aí, beleza, foi. Olha só, certo? Coloquei aqui e olha o charminho que vai dar a gente na gavetinha. Então, depois que eu invernizar minha gavetinha maravilhosa, eu vou deixar, ó, com esse pezinho aqui. Então, olha só o charme, Carol. Lindo. Não vai ficar lindo? Ah, meu Deus. Vou pegar pra mim. E eu vou ter que terminar pra tirar foto. É meu compromisso. Exato. Com vocês. Oh, Underline Cubas colocou assim, é a nossa musicista. Eu vou fazer uma dessas pra colocar os meus conjuntos de cordas. Ai, que chique. Ou fotos do momento. Muitas pessoas colocaram palavras aqui, todas ficaram muito lindas, mas... Qual que a gente escolheu mesmo? A gente escolheu Momentos, né? Momentos foi o mais votado também. Ah, que bom! E aí, vou colocar só um puxador também, gente, no tom. Depois que invernizar, eu vou colocar o puxador. Como a gente vai dar altura pra nossa gavetinha, então a gente consegue colocar esse puxadorzinho aqui suspenso. Certo? Última dica da noite pra finalizar esse projeto lindíssimo. Nesse momento um pouco manco. Eu vou passar o quê? Trágico agora. Eu vou passar o quê, gente? Eu vou passar o Acripel, produto de relevo incolor 3D. Eu vou passar todo ele. O que que vai acontecer? O Acripel, ele dá uma amarelada, então eu acho que ele vai lembrar um pouco de marfim, sabe? Vai ficar aquele perolado meio amareladinho, então eu acho que vai ficar bem bonito. Vou aplicar tanto nessa parte superior aqui, como na... A gente já aprendeu, eu já esqueci como chama. Arco, né? Ah, é, gente. Underline Cubas. Aqui, gente, o arco vai ter que ficar Me aqui, corrija, né? Me corrija se eu estiver errado. Esse é o arco. Ó, peraí, que agora a gente vai ter que fazer uma cena aqui. Pra finalizar. Pra finalizar, ó. Ah, Carolina. Porque a gente já, isso já tá no nosso DNA, né? Gambiarra. Gambiarra é o DNA do ateliê de coisas. Gambiarra. Aqui, eu vou fingir que eu colei tudo isso. Gente, tudo com cola branca. Dica, última dica também importante. Quando eu colo o meu violino ou qualquer outro shake, é importante que eu passe cola somente na estrutura e não no meio. Por que que eu não passo aqui no meio? Porque senão vai afofar esse papel e aí vai ficar com uma barriguinha lá dentro, porque a gente não tem como esticar. Então passa cola aqui, né, nas partes onde eu vejo madeira, em volta, nas bordas. Deu pra entender? Deu pra entender. Coloca um pouquinho mais aqui para as meninas entenderem aqui. Ó, do Insta. Na borda e aqui em cima, justamente para não afofar. Se eu passo cola lá no meio, o que que acontece? Ele faz uma barriguinha depois. Então, vamos colar nossas florzinhas ali. Pode ser com cola quente, pode ser com cola branca. Eu gosto da cola quente que ela acaba que ela dá uma... faz tipo uma caminha, né? Então, eu gosto bastante. Chama arco mesmo. A Mantovani colocou assim. Esse não pode faltar, que é pro Acripel. Não pode mesmo. Dá até briga aqui na loja. Nunca chega numa quantidade suficiente, né? Não. Camis, coloca o link dele aqui pra gente. Se você ainda estiver aqui, será que a Camis ainda tá? Não sabemos. Está, né? Não. Talvez, Camis. Se você estiver ainda aqui, vamos colocar o link do Acripel. Ó, não tem segredo. Vai preencher o Acripel. Gente, eu até fiz uns stories essa semana que eu mostrei todos os tipos de aplicações que eu faço com ele, tá? Então, quem não conhece, vale a pena entrar pra ver.
Então, ó, que legal. Ele vai ficando meio esbranquiçado, mas quando seca, ele fica bem transparente. E essa feira? É, pessoal. Então, vou mandar. Pessoal. Então, ó, vou passar. Quem quiser colar e depois passar na peça, pode, ou pode passar separado. Isso não interfere, não. É mais a questão mesmo de segurança sua. Ó, preenche bem preenchidinho. Quem tem dificuldade pode olhar contra a luz. O importante só é deixar secar naturalmente depois esse produto. E naturalmente, é isso. E no lugar retinho também, pra não escorrer. Porque às vezes a gente acaba carregando um pouquinho mais na aplicação. E se ficar num lugar tortinho, fica mais de um lado do que do outro. Então, né, niveladinho já vai ajudar. Você não sabe quem acabou de chegar. Quem? A Claudinha. Tá bem atrasada, hein, Claudinha? Claudinha chegou no momento mais feliz da live, que é o fim. É o fim. Ei, Claudinha, não acredito que você perdeu essa minha participação aqui. Ela disse que vai vir aqui no sábado. Quase que ilustre e especial. A Luana falou assim que você colocou nos stories a aplicação em materiais como papel e madeira do acripel, foi isso? Foi. Na verdade, eu apliquei em 5 partes diferentes, né? Isso, ela disse que ficou muito lindo. Papel, aplique pintado, aplique sem pintar, aplique já forrado ou só na pintura da própria peça. Então, ó, acripel, relevo em color, certo? Passar, deixar no lugar sequinho. Lugar retinho e secar sozinho. Gente, é isso, Brasil. E eu perdi os bolinhos. Terminamos, Carol. O que mais, amor? Que a Carolina quer fazer mais uma caixa. Sei, né? Gente, ó lá. Lembrar pra vocês, então, que sábado tem sorteio dessa live, referente a essa live, pra quem compartilhou, pra quem marcou. Depois eu vou olhar todo mundo que fez isso. E ela olha mesmo, hein? Olha mesmo, faço papelzinho manualmente aqui todos os sábados pra fazer nosso sorteio. Vou escolher duas peças. Bem arcaico, né? É. Papelzinho bem arcaico. Mas eu gosto, porque a gente está lógico, tô decorando o sobrenome das pessoas. Vou escolher dois projetos lindos que foram feitos aqui em lives pra nossa sorteada escolher. Quero convidar vocês, então, para terça-feira assistirem o Tech TV, que eu estarei lá fazendo uma caixa maravilhosa com uma coleção incrível da Flávia Tese, que foi um dos últimos lançamentos. Vai ter ferramenta, furador, flores, bem legal. Então, anotem aí na agenda, às 14 horas, na terça-feira. Claro que na quinta-feira estaremos aqui. Quinta-feira tem Claudinha Pavano com o lançamento de flores dela. Ela e a Carla Moura estão fazendo flores maravilhosas. Então vai ter lançamento aqui no Ateliê de Coisas que ela vai utilizar no projeto. Então eu espero vocês às 14 horas e às 19 horas para mais uma live, mais um projeto especial. Quero agradecer muito o carinho de quem estava com a gente às 14 horas com a Paty, que fez um projeto lindo. O que mais? Lembrar vocês que tem lá todos os produtos no site, lançamento, que a Cami está aí para ajudar vocês. Então, qualquer dúvida é só mandar no WhatsApp. E quero agradecer a Carol, que fez super diferencial aqui na nossa live de hoje. Espero que ela venha mais vezes. Ó, bastante gente aqui elogiando, gostando. Mas, na verdade, são as minhas amiguinhas, né? Elas já me conheciam. Apesar que a Carol não me conhecia, ela disse que gostou bastante. Tenho certeza que as pessoas gostaram. Aqui no Insta também, todo mundo elogiando. E a arroba, a underline Cubas, ela falou assim... Qual é a possibilidade de ela disputar essa caixa comigo? Ah, arrasou! Mas espero que você faça. Que mas, na verdade, eu quero que você faça e você marque o meu arroba, o da Gabi, o do ateliê, pra ser repostado, que eu tenho certeza que você vai fazer uma tão linda quanto. Com certeza! Eu quero só lembrar o pessoal do Insta, gente, o sorteio acontece pelo Facebook, então a gente precisa que vocês entrem pelo Facebook, compartilhem e marquem as pessoas, tá? Que é a nossa plataforma que a gente consegue ali auditar e ver certinho quem compartilhou e quem marcou. Então, não precisa ser agora, até sábado vale. Então, tem muitas alunas minhas que assistem a live não ao vivo, mas depois elas têm a chance ainda de concorrer compartilhando e marcando mais 3 pessoas, uma vez que esse vídeo fica salvo nas 3 plataformas, Instagram, YouTube e Facebook, certo? Gente, muito obrigada, super beijo e até semana que vem. Tchau, tchau!